Olá, você já se cansou de gastar horas e milhares de reais tentando aprender inglês? Como você gostaria de aprender inglês em apenas 10 semanas? Você pode dizer que é algo impossível ou algo inacreditável, ou um truque de marketing talvez. Não, de modo algum. Conheça o Speed English Online, o curso de inglês que derrubou as barreiras de estudo de inglês no Brasil. Talvez você já ouviu falar do Speed English antes, porque milhares dele foram vendidos na TV pela Polishop. Mas hoje nosso curso evoluiu bastante, não apenas porque nós o colocamos online com muito mais recursos, mas porque nós o desenvolvemos bastante nos últimos anos. De fato, nós garantimos que o Speed English vai ensinar você em tão pouco tempo, e há vários motivos para isso. Então, o que é tão especial como o Speed English? Para começar, nosso curso de inglês é o único no mercado capaz de ensinar você um vocabulário de entre 60 a 100 palavras de inglês em apenas uma hora. Nem falar do fato que o Speed English ensina com a maior taxa de retenção no mercado. Isso quer dizer que em 24 horas você vai conseguir lembrar entre 81% a 87% do que você aprendeu no dia anterior. Isso é algo sem comparação em relação de outros cursos de inglês que oferecem apenas 20% a 30% de retenção em 24 horas. E aliás, se você duvida desses dados, faça uma demonstração do nosso método clicando no link apropriado em nossa página. Outros cursos de inglês usam simulação de cenas curtas e com pouco interesse, quando na verdade aprender inglês desse jeito é chato, lento e ineficaz. Estudo da Harvard University demonstrou que aprender através de uma história é uma das melhores formas de lembrar. Isto porque temos uma tendência natural de recordar uma história com facilidade, porque numa história nós engajamos todos os nossos sensos numa experiência multissensorial. Numa história entramos em uma espécie de transe, onde suspendemos a realidade e imergimos na experiência. Adicione aos efeitos sonoros e o poder sugestivo dessa história é amplificado várias vezes. Nós fazemos isso através de ensaiar audionovelas e filmes hollywoodianos juntos com seus scripts escritos em inglês e português lado a lado. Esta imersão, combinada com o suspenso, drama, gesticulação motora, imaginação do local da cena, lendo em voz alta o script, numa forma emotiva, aumenta a sua retenção do vocabulário e das estruturas das frases por pelo menos 6 vezes. Este é o motivo porque nossos alunos aprendem num episódio o que levaria pelo menos 6 a 10 horas de estudo de escolas tradicionais. Pensa nisso por um momento. Como as crianças aprendem suas idiomas natal? Elas aprendem de uma forma intuitiva. As crianças aprendem a falar fluentemente com 3 a 4 anos, nem sequer saber o significado da palavra gramática. A gramática é a molde das estruturas das frases. É absorvido intuitivamente dos seus pais e parentes. Só anos depois a criança conhece o termo gramática. Justamente este mesmo processo que imitamos na metodologia Speed English. Os audionovelas, scripts hollywoodianos, ou seja, as histórias empolgantes que você como aluno vai ensaiar, vai ser feito numa forma emotiva e motórica, usando nosso revolucionário método de tradução paralela dos scripts inglês-português lado a lado, com codificação colorida das frases importantes, que nós os chamamos frases matriz, e as frases mais frequentes no idioma. E não só isso, o Speed English usa uma metodologia fonética totalmente nova, chamada método Phonics e o método do ponte mental, a mesma usada pelo campeão de memória Dominic O'Brien para memorizar um vocabulário de 150 palavras em 15 minutos no Campeonato Mundial da Memória em 2011. Esta mesma metodologia combinada com 5 aceleradores mentais que incluem o método Superlearning de Dr. Lozanov potencializam sua retenção de uma forma que nem dá para comparar com escolas tradicionais. Essas técnicas e os recursos avançados na nossa escola online tornam o Speed English Online o mais interessante, divertido, rápido e eficaz curso de inglês no mercado brasileiro. Então, quando você avalia as escolas de inglês por ali, você vai descobrir que não importa quanto prestígio, renome ou fama, ou até o garoto de propaganda que elas filmam, elas usam o mesmo método chato, lento e ineficaz para ensinar inglês. E isso significa custo maior, estendido por
anos em anos, que de fato somam milhares de reais. Então, o que você prefere? Gastar horas em aulas chatas online ou ensaiar os papéis dos atores hollywoodianos em aulas empolgantes, cheias de suspenso, drama, intriga e divertimento, por custo de apenas uma mensalidade de uma escola de inglês comum? O que você prefere? Gastar milhares de reais ou apenas uma mensalidade tentando aprender inglês, enquanto você pode realizar o mesmo objetivo de falar inglês fluente por uma fração do custo dessas escolas em apenas 10 semanas? E não se engana pela aparência moderna dessas escolas online ou das suas propagandas caras como os mais famosos astros brasileiros. Elas enfatizam ensaios intermináveis de gramática, quando na verdade você pode aprender todas essas gramáticas grátis online. O que oferecemos tem muito mais valor, porque nos levou mais de 11 anos para desenvolver e evoluir com o nosso método. Por exemplo, oferecemos também audionovelas com 3 sotaques regionais, inglês britânico, inglês solista e nova-iorquino. Scripts de 2 filmes hollywoodianos famosos, Wall Street e Titanic, com suas traduções paralelas e os flashcards das suas frases mais frequentes, em inglês e português lado a lado. E sobretudo, somos a única escola de inglês online que usa a imersão total como parte integral da sua metodologia sem cobrar nada mais por isso. Usamos 4 módulos de imersão total que vão determinar quanto tempo vai levar para você aprender inglês. No módulo Light, você pode atingir a fluência em 6 a 9 meses ou menos. No módulo Medium, você pode atingir a fluência em 4 a 6 meses. No módulo Heavy, você vai atingir a fluência em 3 a 4 meses. E no módulo Heavy Duty, você vai atingir a fluência em 10 semanas ou menos. Nós oferecemos também um laboratório de gramática com dezenas de videoaulas. As 300 palavras mais frequentes no estilo Super Learning, as 1000 palavras mais frequentes no estilo Super Learning, as 78 regras básicas de gramáticas no estilo Super Learning, acesso para dezenas de audionovelas adicionais, 2 aplicativos no valor de R$40 cada, Flashcards e Learn by Heart, acesso para dezenas de scripts hollywoodianos, mais de 6 mil expressões idiomáticas no formato Flashcards, vocabulário extenso de mais de 10 mil palavras, obras literárias adicionais em inglês, letras de canções com tradução paralela codificada por cores, mais suas músicas, quizzes, verdade ou falso, completar a frase, preencher o espaço, etc. Apoio com professores nativos, online, e muito mais. Com Speedy English, por custo de apenas uma mensalidade de uma escola de inglês comum, você vai ter acesso para o melhor curso de inglês online no Brasil, cheio de aventura, divertimento, suspenso, música e montes de recursos que potencializam seu estudo, economizam para você meses e milhares de reais. Então, o que você está esperando? Cadastre-se agora na escola Speedy English Online e comece a aproveitar as melhores e mais avançadas tecnologias de estudo de inglês jamais criadas, testadas e comprovadas por milhares de alunos no Brasil.